Cara, que sensação estranha. Onde será que eu estou? Olá, tudo bem? Que isso, minha mão? Onde estão meus dedos? Droga, parece um Minecraft. Droga, nem imagino como estão meus pés. Quem será que fez isso? Então, onde é que será que são minhas armas? Vamos ver como é que isso vai funcionar. Não vai funcionar. Droga, droga, droga. Eu desisto. Espadas. Sério isso? Sério mesmo? Eu acho melhor nem tentar nenhum movimento, mas vou tentar. Atenção. Ops. Ops. Hora de entrar em pânico. Me dá ajuda aqui, o cara que tá filmando. Por acaso você não viu quem fez isso, viu? Deixa comigo, eu mesmo vou descobrir. Pode apostar. Já que eu virei um Minecraft, eu vou lá pro mundo deles. Lá alguém vai me ajudar a saber o que aconteceu comigo, pro bem deles. Pro seu também.